pessoal lindo, bem-vindos! Vocês de novo comigo? Fico muito grata. Eu sou a Betty Bussol. Mostro-vos o próximo episódio do Sonic. Olha, estou ansiosa para jogar e espero que estejam todos bem dispostos. Vamos lá? Então bora e boa viagem no mundo do Sonic! O primeiro episódio já aconteceu, já está disponível no canal GameFan. Então vamos aqui salvar o mundo do malvado Eggman, que quer mandar nisto. Só que o nosso Sonic não vai deixar, pois não? Não! Estar aqui a matar as nossas inimigas baninhas. Não vale a pena estar aí a gritar que eu vou dar cabo. Está só aqui para levar o meu amiguinho. Voltar aqui por cima das minhas amigas. Vamos tentar assim. Ei! Tentar apanhar as minhas bolas todas. Pimba! Pontapé! Uau! É muito, muito cedo aqui acima. Oi! Ele já me está a ameaçar. É mais bonita. E chegamos ao vou tentar a cabo dele. Não vais conseguir me derrubar. Yeah. Anda! Muito cedo, vim muito cedo, mais um toquezinho e eu vou de bela. E será que eu consegui? Tchau! Conseguimos! Obrigado por terem assistido, não se esqueçam de fazer o que vos faz feliz e o que vos traz alegria. Likem, comentem, subscrevam. Eu vou-me despedir até uma próxima com este episódio. Beijinhos no coração da Betty Bussol. Tchau!